O Senhor esteja convosco, Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Mateus. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: O discípulo não está acima do mestre, nem o servo acima do seu senhor. Para o discípulo, basta ser como seu mestre, e para o servo, ser como seu senhor. Ser como seu senhor, se ao dono da casa chamarem de Beuzebu, quanto mais ao pessoal da casa. Não tenhais medo deles, não há nada de oculto que não venha a ser revelado, e nada de escondido que não venha a ser conhecido. O que vos digo na escuridão, dizei-o à luz do dia. O que escutais ao pé do ouvido, proclamai-o sobre os telhados. Não tenhais medo daqueles que matam o corpo, mas são incapazes de matar a alma. Pelo contrário, temei aquele que pode destruir a alma e o corpo no inferno. Não se vendem dois pardais por uma moedinha? No entanto, nenhum deles cai no chão sem o consentimento do vosso Pai. Quanto a vós, até os cabelos da cabeça estão todos contados. Não tenhais medo. Vós valeis mais do que muitos pardais. Todo aquele, pois, que se declarar por mim diante dos homens, também eu me declararei por ele diante do meu Pai que está nos céus. Aquele, porém, que me renegar diante dos homens, também eu o renegarei diante de meu Pai que está nos céus. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Que as palavras do Santo Evangelho perdoem os nossos pecados. Hoje, o Evangelho nos convida a refletir sobre a relação do mestre e discípulo. O discípulo não está acima do seu mestre, nem o servo acima do seu senhor. No campo humano, não é impossível que o aluno chegue a ultrapassar a quem ele ensinou, o ABC de uma matéria. Na história, tem muitos exemplos de que isso já aconteceu, onde o discípulo supera o seu mestre. Mas a chave da sabedoria está somente nas mãos de Deus, que dá ensinamento a todos os seres vivos. E assim somos convidados a participar dela. O Senhor nos dá discernimento para que possamos compreendê-la. E isso em vários níveis, desde os grandes sábios ou até uma criança que se prepara para a vida. Podemos acrescentar também muitas coisas essenciais para enriquecer o valor pessoal de cada pessoa. Porém, devemos tomar cuidado quando fazemos associações que possam distorcer ao invés de enriquecer. Porém, temos que tomar cuidado, pois o mundo nos ensina muitas coisas que não são de Deus. Devemos também nos abster de muitas coisas do mundo. Por isso, o Evangelho de hoje nos abre os olhos a respeito de fatos inquestionáveis que o discípulo possa às vezes ser incompreendido, que ele encontre obstáculos ou até seja perseguido por ter se declarado seguidor de Cristo. A vida de Jesus foi um serviço ininterrupto em defesa da verdade, em defesa de seus filhos. A fidelidade a Cristo, que é o Mestre, é o melhor de que podemos nos gloriar. Temos que ter orgulho quando o Senhor nos ajuda e está conosco, pois todo aquele que se declara que é cristão e que segue a Cristo, esse será perseguido, porém, segundo as mesmas promessas de Jesus, será honrado, pois ele será declarado diante de Deus que está nos céus. Um santo dia para vocês, meus irmãos. Fiquem todos na paz.